Repórter Favela, estamos aqui no Centro Cultural ou Abandono Cultural? Deve ser um abandono cultural, né? Que hoje é usado pela Secretaria de Transportes da cidade. Olha só. E dando um rolê aqui, né? Porque não tem ninguém aqui, tá abandonado, né? Olha só. A gente dando um rolê aqui. As salas todas fechadas. Não é? Todas fechadas, desejando um Feliz Natal. Eu vim ver o galinheiro aqui, né? Que aqui tinha um galinheiro. E olha só o que eu encontro. Outra fogueira santa da prefeitura. A fogueira santa de Israel. Com notas identificando aí. Olha só, alguns valores. E o que leva aqui é mineiro. O que será mineiro? Mineiro me lembra uma transportadora, né? Mineiro. Transporte escolar. Transporte escolar, né? E olha só, a quantidade de notas e documentos queimados aqui. Inclusive a pasta da menina Noturna. A pasta foi queimada, né? A pasta ali amarela. Mais uma fogueira. Uma fogueira santa. Mais uma fogueira santa da prefeitura. Olha aí o prédio. Exclusivo Folha BR, hein? Imagens exclusivas. Jornalismo em cima da notícia. E não tem ninguém, tá abandonado aqui, cara. O abandono cultural. Olha essa linha aí dos meus irmãos aí. Olha só.